tipo, o vlog, porque eu tinha um vídeo, mas eu não queria. Eu queria de gravar esse vídeo. Vou com este colar da lua para a lua me trazer boas energias aqui para este lado. Hoje venho aqui pelo sol em vez de pelo da sombra. Vou então para o ponto. Vou ver o Buzz Lightyear. Vou ver em casa porque eu tenho Disney Plus, tanto no telemóvel como no computador. Mas vou ver um novo filme que agora não estou a lembrar do nome. Vou ver o Thor. Aquilo é um bocado romântico, eu não devia ver isso. Mas pronto, eu gosto do gajo. Por acaso é um. Ai, dos dois loiros. Eu até me dou bem. Eu só tenho um amigo loiro. É que eu não me dou muito com gente loira. Estou a ver. Sinto que não são a minha vibe. Sinto que nós, morenas, é que somos a nossa vibe. Estou a ver. As loiras não têm a nossa vibe, malas. Não têm mesmo nada. Lá te veio o autocarro. Já perdi. Pronto, ainda tenho tempo. Quero ver se como um bocadinho de sushi. Porque eu ando a comer muito mal agora. Eu não sei se isto é a minha ansiedade. Vou emagrecer. Estou a perder tipo. Estou a perder tipo peso. Isto já aconteceu, eu já falei isso aqui no início muito do canal, que eu do nada começo, deixo de sentir fome, deixo de comer, é como se me tornasse uma ermita e deixo tipo de comer e começo a emagrecer 5 kg tipo, de um dia para o outro. Isto é muito, muito estranho, mas pronto, aqui vou eu, a paragem, e já falamos depois quando houver mais news. Eu trouxe o telemóvel, não trouxe a câmera, mas pronto, gente. Esta semana tenho que tratar das coisas que eu disse que ia tratar a semana passada e não fiz. Tipo, ir dos balões e ter com a minha tia avó. Tenho que tratar destas coisas, ok? E pronto, mas. Até já. Então, guys, eu acabei de ver o Thor, Love and Thunder, and I really enjoy it, ok? So now, hoje toda a gente fica a olhar para mim, que eu falo com o Thor novo. Whatever. Acabei de ver que gostei, muito fixe, o gajo é tipo bué emocional, eu sinto bué a vibe dele. Pronto, gostei bué, agora tipo vou para casa, vou para o autocarro, vi lua para dar boas vibes. Dizem que a lua dá grandes energias, meus amores, eu estou a começar a acreditar nas energias, na energia do universo, quer dizer, eu sempre acreditei, mas agora quero acreditar mais, vou então agora ir embora. E depois já falamos mais daqui a bocado, ou então amanhã. Gravado os vídeos, eu acho que não sei se há ninguém a gravar vídeo, se não, ok? Estou assim vestida, só pus um iluminador aqui do lado, não sei se alguém para ver este batom que tenho que levar. E estou a experimentar o produto novo que comprei ontem. O batom é este, assim daqui que me dá no antigo vermelho, não sei, não é aquele vermelho que eu sinto toda, tudo. Este colar está sempre a sair, já o arranjo e o produto é então este. É um creme para o contorno de olhos para ver se deixa ter olheiras. Vou testar isto durante 28 dias seguidos. Mesmo quando é que eu dizem que eu fico em casa, vou fazer seguinte que é essa mesmo para utilizar o produto. Ok, agora vou-vos mostrar o outfit. Eu fiz o chão penteado. Ele, como está ainda um bocadinho molhado, depois já deve ganhar tipo, mais de um bocadinho de volume, porque eu vou para a rua e mesmo que não esteja muito calor, está calor, portanto é isto, não é, não é? Então, este é o meu outfit, eu vou assim, com este crop top verde, sem estar bem alucinada, né? E vou com as calças e vou com estas sandálias assim, ok? E vou com um casaco, quer dizer, aquele kimono, estão a ver o cabelo.
Eu fiz aqui um penteado, eu não sei se fico bem com ele ou se não, mas pronto, aqui vou eu. Brinco sol aqui, lua aqui, lado da lua para arranjar e é isto. Vou agora sair. Não sei para onde é que eu queria bem para um sítio, acho que é uma iradora qualquer, que o autocarro, pronto, que eu apanho aqui, um dos autocarros, né? Este vai direto para o Caixa de Areia, mas ele para lá num sítio bem giro. Eu gostava de tirar fotos aí. Por isso, para aqui o tripé e tudo mais para ir. E é isto. Eu não devia ter posto batom. Eu acho que isto vai esforratar tudo. Portanto, eu acho que vou levar toalhitas. Só para aquela, né? E é isto, manas. Vamos fazer o isto dia acontecer. Bem, manas, estive aqui a tirar umas fotos. Estamos aqui. Eu estive por vários sítios. Ok? Ainda gravei um vídeo, mas eu estou a continuar a gravar. Que é só para o dia de hoje, né? Mas pronto, vou agora para casa. São quase 5:30 para aí. Não sei bem. Se calhar já passa. Já passa das 5:30. Portanto, vou agora para casa. Vai demorar um bué de tempo, mas pronto. Enfim, ok, e é isto. Vou levar para casa, saio no Colombo, depois ir para casa e é isto. Beijos e até já. Então, mana, já estou em casa, mas o que é que me aconteceu? Estava a sair as escadas do metro para ir apanhar o autocarro, caí nas escadas, tipo, boia tudo, estou cheia de dor no joelho, provavelmente deve estar a fazer um entorce. Mais um, porque eu estou cheia de entorce. Portanto, já cheguei a casa. Caguei as calças todas, estive a lavar as calças, vou pô-las agora a secar, porque isto agora ainda está sol, portanto ainda está bom, né? Pronto, tipo, é só escandaloso. Entretanto, eu não sei se mostrei, mas pronto, caso não tenha mostrado, aqui temos o produto novo que eu estou a utilizar para as olheiras, para deixar de ter olheira, né? Obviamente estou com um corretor, mas não gosto de olhar, então tipo sair sem maquilhagem. É que esse é o meu big deal em sair sem maquilhagem, que é tipo as minhas olheiras. Como é que é? É essa cena, ok? Mas pronto, eu dormi no vlog hoje por aqui. Eu não sei se amanhã ainda gravo vídeo, se não, porque hoje é quarta. Não me está a parecer que eu queria bué gravar. Não sei, eu vou tentar gravar amanhã, tipo, amanhã, ou tomo bem de manhã e depois vou seguir ao almoço e gravo o vídeo. Yeah, acho que é isso que vai acontecer. Mas pronto, um beijinho e vamos amanhã. Beijos! Quinta, pois. Eu não gravei vídeo, então vou gravar hoje, tipo, a seguir ao almoço, mas a minha irmã tem que vir, então, tipo, eu não estou bem a perceber como é que eu vou gravar se ela está cá. Com ela cá, neste caso. Pronto, eu fiz massa com ovo, tipo, especialidade minha, né? E pronto, vou comer. E é isto. Os vestidos já, eu não sei, ele agora ficou bom aqui na parte, porque isto sai, estão a ver? Então, tipo, não gosto. Tipo, até já tinha ido buscar o autocolante para colar. Eu não gosto mesmo, ok? Então agora vou almoçar e mais logo falamos. Até já, malta!
Bem, gente, já são quase 4 horas. Ainda bem que liguei para a minha irmã, porque ela afinal não vem. E eu estava aqui a piada, tipo, bué à seca. Ok, este é o look, ok? E pronto, vou então agora para sair, tipo, para a conta. Tenho coisas para fazer, tenho coisas para ir comprar. E é isto, manas. Beijos e até já, porque já devo estar nisso. Entretanto, não gravei vídeo. Decidi não gravar vídeo e, tipo, não está a apetecer, então o que eu vou fazer vai ser lançar dois vídeos da próxima semana, terça e quinta. Portanto, esta semana tenho de gravar, ok? É isto. Um beijinho e até já, manas. Bem, manas, cheguei agora à casa, já passa das 6. Eu comprei algumas coisas na Primark. Comprei aqueles coisinhos para se fazer aqui, os totós. Estão a ver aqueles bands que eu não consegui. Eu tentei fazer, mas não consegui, então ficou assim empateado. Estão a ver? E vou então mostrar o que é que eu comprei. Dois pacotes de discos de algodão, porque os meus já são mesmo a gastar. Ok, comprei estes pequeninos. Isto não deve ficar nada por causa que isto está contra a luz. Vou puxar o estor um bocadinho para cima, porque isto não sai bem nada. Comprei este assim. Este é castanho. Não sei se está para perceber. Comprei este assim. Depois comprei este assim também castanho. Não dá muito bem para se perceber aqui na câmara, mas ligeiramente maior. E também este aqui preto, ainda maior. Não sei se dá para perceber. Isto é tudo um euro e meio. Estes coisinhos são muito bons. Eu não sei mais onde é que está o meu, por isso é que comprei. E fui voltar. E comprei, na verdade, novamente o serum. É este aqui de ácido hialurónico. Desculpem. Eu gostei. Pá, olhem. Eu não andava, tipo, propriamente a fazer um cu na minha cara, só ontem comecei outra vez o tratamento, tipo, intensivo, né? Portanto, a minha cara até estava bastante boa, a minha pele, neste caso, estava bastante boa, assim, mas, tipo, eu utilizava o sérum só, estão a ver? Eu, tipo, deixei de utilizar o sérum aqui há tempos, tipo, há uns 2 dias, mas acho que a minha pele está, tipo, muito boa para quem não tem nada, né? Não tenho, tipo, acne nada dessas estranhezas. Ok? E pronto, eu acabei por não gravar vídeo, como disse. Acho que disse. E pronto, é isto, manas. Por hoje ficamos então por aqui. Não sei o que é que vou fazer amanhã, se amanhã vou tirar fotos ou não. Mas pronto, eu vou-vos tipo, mostrar só o outfit tipo, para vocês verem, para termos aqui um pouco também de partilha dos meus outfits. Hoje vim para este espelho aqui. Ok, eu estou a utilizar o colar, continuo a utilizar. Porquê que está tão escuro? Oh meu Deus. Pronto, estou a utilizar o colar e os brincos também. Não dá para ver porque a câmera está-se a focar ela própria. Brincos aqui, este é tipo o sol barra estrela. E aqui a lua. Assim, estão a ver? Pronto, aqui temos o outfit. Ele está-se a abrir outra vez, deve ter sido porque eu comi. E está a ficar escuro outra vez. O vestido é aquele que abre aqui na perna. Estão a ver? Até pus creme. E estou com a cinta, na verdade. E depois estou com tipo com umas chandálias que eu não sei se dá para ver. Ok. Pronto, estas chandálias aqui. Estas chandálias são tipo da Lefties, está há 2 anos. Exatamente, vou fazer 2 anos em setembro. Ok, pronto, este foi o outfit. E foi uma péssima ideia ter gravado aqui. Mas pronto, porque tipo de longe escurece. Mas de perto já ficamos visíveis, ok? E pronto. É isto, ok? Mandando boas energias aí para esses lados. E é isto, manas. Imagino e até amanhã. Beijos. Oi, manas, boa sexta-feira, ok? Fiz estes autores. Este não saiu assim tão bom. E acho que tipo o cão está a querer sair. Yep. Não fiquei muito satisfeita com este lado. Tenho que continuar a treinar. Falei isso, ah, tipo, são aqueles pompons que eu vos mostrei ontem, ok? Pronto, vou assim, vou colar com este tipo top que era suposto vir até aqui, mas não veio. E comprei isto no AliExpress. Blazer preto neste calorzão e calças, as minhas calças favoritas da Shein, aquelas últimas que eu comprei. E vou hoje finalmente de ténis. Só mesmo para não ir com aquelas sandálias, né? Ok? E de make. Fiz algo bastante simples: bato a sombra rosa da Fenty Beauty, mais batom rosa para dar aquele ar um rosinho. Até pensei tudo só preto e branco, né? Ok? E vou então agora. Eu vou sair, não sei para onde é que eu vou tirar fotos. Esta é a questão principal, manas. Eu não sei para onde tirar fotos. Eu acho que era para tipo o Gulbenkian. Não sei onde é que eu vou. Honestamente, eu desta vez não sei mesmo. Estou tipo à toa. Ou se calhar ia tipo. Vamos dar um teste. Essa cena. Não me apetece, mas tenho que ir para o campo a apanhar lá metro. E depois, lá no metro, eu decido para onde é que eu vou. Se calhar é mesmo. Se eu gostava bem ir para o Oriente. O Oriente é bué longe, ainda demora bué de tempo, como tal, não me apetece demorar muito tempo, por isso é que não vou. Mas pronto, eu vou-vos levar comigo, vamos ver o que é que eu vou partilhar.
ok e fiquem aí a combinar tudo. Bem, manas, entretanto estou aqui no topo, finalmente no topo do Parque Eduardo VII, vamos ver. Eu estive para ali tirar fotos ali no meio também. Mas porra, esta subida custa bué mesmo. O batom está ótimo, já retoquei depois de ter bebido o meu chocolate quente, porque fui ao Starbucks. Eu fui ao Starbucks nos restauradores, depois saí dos restauradores, apanhei as paragens do metro e saí aqui no Marquês. E pronto, vou só tirar estas últimas fotos aqui para depois ir embora, porque já são quase 6. E pronto, daqui a bocadinho, quando terminar, já volto aqui a falar com vocês. Eu acho que até estou bastante giro para gravar um vídeo, mas os vídeos não podem ser nada disto, porque são um vídeo é de make ou até de cabelo. Portanto, o cabelo é o tal com o produto que eu vou testar em cabelo úmido mesmo, tudo úmido, tudo molhado, porque não sei se funcionou, não deu bem para perceber naquele vídeo, percebi que a parte de trás estava seca, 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 que secou bem, mas a parte da frente não me pareceu bem, então pronto, vou querer fazer esse rematch, esse teste, para ter a certeza, ok, então vou aqui gravar e já volto aqui a contactar. Bom sábado, isto já é final de tarde, são praticamente entre as 6h30 e as 7h. Vou agora gravar o vídeo, estava muito preguiçosa, eu hoje vou gravar um vídeo e amanhã vou gravar o outro. Daqui a pouco eu também vou dizer no meu Instagram que pronto, para a semana saem 3 vídeos, o vlog e 2 vídeos na semana, terça e quinta, ok? E pronto, é isto. Eu estou-me a irritar muito com este top, porque este top está sempre a descair as alças, então vou tipo gravar assim. I don't care, ok? E pronto, vou gravar e depois já venho aqui despedir-me e mandar-vos um beijinho. Bem, já terminei de gravar. O resultado foi este make, assim, muito, muito simples. Ok, e pronto, venho então despedir vocês. Há uma coisa que eu quero dizer, tipo, há bem tempo, porque a criança já nasceu. Filha da Nádia já nasceu, ficou tudo bem. O meu sobrinho já está cá, ok? Eu esqueci-me bué de dizer isso. Já não sei se ele é 13º, 14º ou 15º sobrinho. I really don't know that, ok? Só sei que tenho um monte de crianças e não tenho tio para apresentar às crianças. Já ficam muito bem satisfeitos comigo, portanto, who cares? Mas pronto, gente, um beijinho e vejo para a próxima semana. Beijos!